Eu sei que eu sou noob, vou levar tiro a beça, mas vamos começar a treinar, né? Vamos começar a treinar, gente. Vamos ver. Bote, se eu estiver com a tua mente. Da bomba, então vamos colocar a bomba. Agora eu não sei o que eu tenho que fazer, se é correndo, pular, voar, sei lá. Mateu, você é amigo, inimigo. Eu acho que o lugar da bomba é mesmo.
acho que eu tô matando meu amigo. Deixa eu fazer da bomba lá. Coloca a bombinha. Beleza, agora vamos correr! Corre, galera! Corre! Vamos correr. É isso aí, meus queridos.